Agradeço pela família, agradeço por tudo isso. É importante que as minhas filhas por essa terra tenham compromisso. Valorizar tudo que têm e o sofrimento da minha gente. Pois na terra do Cotabonga muita criança com fome, infelizmente. Chorando, rezando por Santa Maria. Chora, chora, chora. Chorando, chamando por Santa Maria. Oh, chora, chora. Chorando, rezando por Santa Maria. Chora, chora, chora. Chorando, rezando por Santa Maria. Chora, chora. Oh, mamã, Sakitila. Agradeço a nossa mamã Oshima. Sakitila. A Nossa Senhora do Monte. Oh, mamã, Sakitila. Agradeço nosso Cristo Rei no Lubango. Sakitila. Só não dá pra entender as controvérsias da vida. Já não dá pra esperar pelos milagres de Deus. Minha terra tão bonita, cheia de melancolia. Canuco da rua diz então, como é que a vida está? Nem vou formar partido. Tamalim, não vou falar política. Nem vou formar partido. Tamalim, eu tenho que dizer: esse país tá bom, esse país tá bom, esse país tá bom. Tamalim, esse país tá bom, esse país tá bom, esse país tá bom. Tamalim, tá favorável. No nosso bairro do Rangel, antigamente. Jogo do polícia ladrão, ai, o jogo do polícia ladrão, ai, o jogo do polícia ladrão. E nessa vida às vezes fazemos coisas. Logo depois nos arrependemos. Deus tem andado contigo. Começou sem te focar. Um desejo que logo nasceu com a força que o destino ditou. Tu e o teu gemido, oh, no meu ouvido. Então já falar, me despedi com honra. Falar tudo que sinto, o povo sabe que não minto. Não é que eu queira mal, quem quiser pode entender mal. Não vou mudar. Mania, mania, my love.
pode fazer tipo no mundinho, nós também. Nós também sabe. Mas só que eu respeito as músicas, porque aqui tem pessoas que gostam mesmo de apreciar. Se calhar já desenfastaram as mobílias e estão a curtir o belíssimo domingo em casa. De quando em vez dão algumas sugestões também, é muito importante para eu não vir com ideias próprias. Tá? Um gajo vê aqui, por exemplo, já pediram aquelas músicas, eu guardei. Isso quer dizer que nos próximos lives eu vou ter que ter em conta estas músicas que me pediram. A do Tony Amado não consegui encontrar, meu irmão, não base, eu sei qual é a música. Mas não deixe isso de ser minha mulher. Yeah, eu sei, mas não encontrei, quer dizer que eu não tenho aqui. Mas vou guardar estas músicas e vou atender os vossos pedidos, estás a ver? E yeah, manos? Porque hoje era suposto fazer às 20, mas eu estou cansado, aproveitei fazer já agora. E yeah, manos? Às 20 não vou poder fazer porque eu estou aqui desde as 6 da manhã e tenho que ir para casa. A família também já está a cobrar um bocadinho da presença porque eu estou muito tempo comigo mesmo e a família já está mesmo a pedir: papá, papá, papá. Mulher, I love you, quero mais um neném. Bye, bye, mana.